Gente, 50 centavos, gente, 50, 20, 50. Ei! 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 Você aí, me dá o dinheiro aí, me dá o dinheiro aí! Mãe! Oi! Ô, mãe, vem cá! O que é que você quer? Eu tô ocupada. Mamãe, eu quero! Mamãe, eu quero! Mamãe, eu quero, mamãe! Ei, tu vai viajar? Vou viajar esse final de semana. Pra onde? Semana numa ilha, aí tu sabe, né? Tem que ir de canoa. E se Deus quiser, se a canoa não virar, olê, olê, olá, eu chego lá. Eu não te amo mais. Levei o seu cartão, ok? Se lascou. Assinado Jandara. Tá aí, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Oh, meu bem, não faz isso, amigo, não. Você vem. E aí, eu tô bonito? Nossa, tá lindo! Perfeito! Como é a marca dessa blusa? Se você fosse sincera, oh, Aurora. Veja só que bom que era, oh.